Tem essa planta que eu falei que é muito boa para artrite, artrose, reumatismo, essas coisas. Ela só dá no litoral, ela não dava na serra. Mas aqui, no, aqui na, esses tempos você foi numa praia aqui, eu não sei se é o Campeche, um pouquinho adiante, um pouco. Uma praia dessas, eu cheguei e estava uma coisa enorme, assim, nasce espontaneamente. E ela é uma planta que é chamada de erva baleeira e ela dá um resultado fantástico para essas dores. Então a pessoa que tem problema desse tipo, de repente ela tem uma árvore em casa, vai colhendo, vai fazendo o chá. Então, a mais famosa para nós aqui, no nosso ponto, é a erva de baleeira. Primeiro remédio de alta tecnologia foi feito com ela, com essa planta aí. É para artrite, artrose, reumatismo e contusões. É a erva de baleeira, ela é analgésica e anti-inflamatório. E ela é da restinga de beira de praia só. E a restinga de beira de praia dá um frutinho que a gente come. Então, se eu for cultivar ela aqui, eu tenho que imitar o ambiente natural dela, ver quais são as vizinhas que tem lá com ela lá. Imitar e plantar aqui no tipo de solo também que ela está lá também. Eu trouxe umas mudinhas, né? Peguei na praia e coloquei ali perto de casa e ela é muito boa para inflamações. E aí eu tô com um probleminha no braço, né? Uma dorzinha, aquelas coisas, né? Da idade. E aí eu tô usando a erva baleeira até por conta do sabor dela, né? Que ela tem um sabor do caldo quinó. Então, em vez de usar caldo quinó, caldo MAGE, né? Que tem glutamato, monossódico, que não é legal. Eu estou usando a erva baleeira e tem ajudado bastante, né, no processo inflamatório, né, diminuir a dor. Eu, por exemplo, moro num apartamento, mas eu tenho um vaso de erva baleeira em casa, que é um arbusto, né? E para mim ela é muito útil porque eu tenho algumas mazelas, alguns problemas, às vezes, que eu recorro sempre à erva baleeira. Então eu acho que as pessoas têm que ter as plantas que são úteis a elas, né? A família. É, ao invés das pessoas comprarem o Acheflan, que é um medicamento para dor, produzido no laboratório, né? É tão mais fácil usar a erva baleeira.